Vai, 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 vai. Vai, Mário. Olha, você tava junto com ele aqui. Parece que eu vim pra aqui, eu conheço. Exatamente. Cuidado aí, é? Cuidado. Olha, sai daí. O cara tá andando, não. Para abrir, deve ter a descer aí, não. Cuidado aí, cuidado aí. Olha, veja uma zela lá em cima, não é verdade? Eu te pego. Mandar aí afrouxar. Vai sim. Atenção, atenção! O Demévio já tinha batido aqui também. Thank you.
Espera aí, espera aí. Vai, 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 pode ir. Bora, bora, bora.